Bem-vindos ao novo episódio do Me Leva Trip. Hoje nós vamos prestigiar o evento. Mas não podemos ir com essa roupa não, hein? Verdade. Uhul! Aí sim, hein? E agora a gente vai ao encontro de Fabrício e Dom. Um angolano, artista plástico, músico, estilista e muito mais. Bora lá? É a primeira vez que eu participo de um desfile de moda, mas não é um desfile de moda qualquer. É algo de incrível. Vem ver, vem ver. Licença! Aqui quem falou é o Fabrício Dom, artista plástico, estilista. Então, eu iniciei a minha carreira profissionalmente em 1995 em Luanda, Angola. Como artista plástico, estilista, fiz desfiles e exposições em vários países do mundo e aperfeiçoei mais as minhas técnicas em 1995. Em 99, em Joanesburgo, na África do Sul, e saí de lá em 2004. Desde lá até hoje, continuo aqui no Brasil, no Rio de Janeiro. Então, eu sou um artista completo. Então, eu faço várias técnicas. Tenho um cubismo, abstrato, realismo, surrealismo, retrato e paisagem. Olho sobre a areia, olho sobre a tela, né? Que é tela, que é arte moderna. Quase eu faço todos os estilos. É muito bom estar nesse evento onde você pode estar dando o seu melhor e pode estar quebrando várias regras que antigamente, né, eram muitas louras, olhos azuis, verde e tal. E hoje está dando oportunidade para muitas negras. Você pode ver que tem várias negras, tem branco, tem todas as cores, todas as raças. Que isso que é importante no nosso país, não ter discriminação, né, de cor. E para mim é um privilégio muito grande trabalhar com ele, até porque valoriza bastante as estampas, a cor negra, a cor branca, sem ter preconceito racial e sem ter esse negócio de ah, é gordinha, é baixinha, é alto, é magro, somos todos lindos. É uma pessoa muito assim, como a palavra certa diz, eclética, né? Realmente, para existir a moda tem que existir pinturas, porque quem faz as estampas é um artista plástico, que cria as estampas para a moda. É muito bom esses dois mundos andarem juntos, realmente muito bom. Não tem como a moda andar sem arte plástica, porque seria simplesmente tecido sem as estampas. Então não tem nem como também arte plástica ser arte plástica sem o tecido, porque a tela é feita pelo tecido. O Dom traz atitude para a passarela e possibilita as pessoas ser ela mesma. E é uma coisa muito boa, entendeu? Porque hoje em dia as pessoas têm que demonstrar o que são e não se esconder atrás das outras coisas, entendeu? E eu conheci o Dom através das redes sociais, eu me identifiquei com a forma dele. E hoje eu enxergo a moda de uma forma bem interessante, no sentido que o negro está tendo muito espaço e eu quero muito fazer parte. Para mim está sendo uma honra eu vir aqui e poder desfilar com a grife dele. Quem é estilista sempre procura conquistas. Então, conquistar, você tem que andar, tem que viajar, fazer muita coisa, não somente aqui no Brasil, mas em vários lugares. A pessoa precisa andar mesmo, não precisa só ficar no Brasil, mas o Brasil também é um campo realmente fértil no mundo da moda. É a razão pela qual que eu estou aqui no momento. O projeto futuro, eu já consegui realizar um dos sonhos, que é criar uma grife minha, que é o Fabrício Dom. Então, os projetos futuros, eu quero começar a trabalhar como artista plástico, eu quero começar a trabalhar com as minhas estampas. Isso é um maior sonho que eu tenho, e para poder crescer no mundo da moda, mas trabalhando somente com as minhas estampas e não estampa de outros artistas. A você que tem seu sonho, por favor, não desista. Continue, não aceite o não como resposta. Mesmo que você receba um ou dois, continue, siga em frente. Você vai conseguir. Eu gostaria de dizer, simplesmente, dar conselho às pessoas que estão no mundo da moda. Realmente não é fácil. Viver no mundo da moda é um mundo muito difícil mesmo, e é um mundo que precisa de muita humildade, muita paciência
para muitos que estão a querer entrar no mundo da moda, não é fácil. Não é fácil e tem que perseverar, tem que persistir, continuar sempre. Sempre existem quedas, falhas e tudo. Às vezes, enquanto você pode pensar que não vai conseguir alcançar o seu objetivo, mas persistindo, você consegue com certeza alcançar o seu objetivo e tendo paciência em tudo que tiver de fazer, assim como eu faço. Aí, achei esse evento incrível, amei, né? Olha, até o William entrou com tudo na moda. Ficou bonito. O evento ficou legal, o Fabrício é demais. Amei, amei muito. Muito legal. Gostou? Ajuda o Me Leva Trip. Se inscreve no canal. Tchau, tchau.